De hoje, eu mostro algo especial para vocês em todo o Brasil. Estou no Teatro Marajoara, na cidade de Lages, uma cidade fria, mas de um público agradável e receptivo e muito caliente. Ao meu lado está a grande Mayra Seron, filha do meu amigo Antônio, que está aqui ao meu lado, bailarina, professora de dança. Como é que é tudo isso? Prazer em vê-la. Pois é, um prazer é nosso. Seja bem-vinda à nossa fria e acolhedora cidade. Mas bem acolhedora. Isso mesmo. Nós temos a Mover e Centro de Dança já há 8 anos na cidade e estamos muito honrados de ter sido lembrados para participar desse festival que, para mim, é um dos melhores eventos culturais de Lages. E você é bailarina. Há quanto tempo você atua nesta área já? Bom, eu sou formada há muito tempo e prefiro não dizer quantos anos para não assustar. Mas a escola, a Mover, já estamos há 8 anos em atividade na cidade. Temos um corpo de baile que vai estar conosco essa noite apresentando. E é muito bom. Eu trabalho com arte e cultura, não tem como não estar feliz, né? É a tua primeira apresentação aqui? No festival, sim. Nós já trabalhamos com música ao vivo, mas uma orquestra de 12 violoncelos e uma solista junto, cantando baquianas ao vivo no palco, é a primeira vez e é uma glória, é uma honra para qualquer bailarino. Poucos tiveram essa oportunidade. Bom, eu quero aproveitar a oportunidade que você está aqui ao meu lado para mandar um abraço ao Antônio, seu pai e sua mãe, né? E dizer que eu tenho muito orgulho de ser amigo dele e dizer que torço por uma grande gestão em Lages. É, essa torcida de todos, e ele sempre fala com muito carinho da sua pessoa, do tempo em que jogaram futebol junto em Caçador, da amizade de juventude, e isso fica para sempre, Nelson. Bom, muito sucesso para você. Muito, muito obrigada, e obrigado por estar aqui conosco. Quantas pessoas estarão com você? Serão 14 bailarinos. 14 bailarinos. Isso, do grupo avançado da Mover. Mesclado? Todos serão meninos, meninas, dançando junto ao som de baquianas de Vila Lobos. Sucesso para você. Obrigada. Um abraço. Um abraço.
Olha aí, estamos de volta no seu vídeo com o programa de hoje. Estamos no Marajoara Teatro, em Lages, onde está acontecendo esse belíssimo mundo da música clássica, né? Música da Serra, músicas maravilhosas que vocês curtem da melhor forma possível. Ao meu lado está sua produtora, Edith Moraes, muito feliz pela receptividade da população, região, todo mundo empolgado com a noite de hoje. Como é que é? Com certeza. Tudo bem, nós estamos aí no sétimo dia de festival, foi um grande sucesso, as coisas aconteceram além das expectativas e o Instituto José Pascoal Baggio, idealizador deste grande festival de música na Serra, sente-se muito feliz e honrado por ter, durante essa semana de evento, um público e casa cheia todas as noites. Todas as noites, casa cheia. Graças a Deus, todas as noites. O público realmente seleto. Com certeza. E não foi o frio, não foi o clima que afastou as pessoas. Pelo contrário, o aconchego, o calor humano do lagiano fez com que as pessoas de fora, de várias regiões do país e do estado, estivessem conosco nessas noites de festival. Porque quantas apresentações tivemos durante as noites aqui no Marajoara? Nós tivemos 7 concertos noturnos, sempre às 8 horas da noite. Mas durante o dia, nós temos outros 2 modelos de concerto, que é o acadêmico, são os alunos bolsistas do festival, que ganham toda a parte de hospedagem e alimentação. Em contrapartida, eles vão tocar na orquestra e vão fazer os concertos acadêmicos. Tivemos alguns na Catedral de Lages, que foi uma atividade muito bonita, no Convento Franciscano e em vários setores comerciais da cidade. E o outro modelo de concerto é o social. É para aquelas pessoas que estão impossibilitadas de virem ao teatro. Então, os acadêmicos se organizam e vão levar o concerto às APAES, aos asilos, aos hospitais, aos lugares onde as crianças, jovens e adultos não poderiam estar por alguma enfermidade ou alguma dificuldade pessoal de não poderem estar no concerto. Geralmente o técnico de futebol jogou futebol. Geralmente o produtor de disco é cantor ou músico. E a produtora aqui é música? Não, a produtora foi professora. Tem música? Comunicação. Ah, bom, mas então tem a sua especialidade. Tem, com certeza tem alguma especialidade. Eu acredito que a área das letras, da comunicação, ela abre um campo muito grande. À medida que você vai vivenciando, você vai buscando novos horizontes. E hoje eu trabalho com os projetos e principalmente as questões culturais e artísticas do ao Instituto José Pascoal Baggio. Já há 14 anos estamos nessa caminhada. Bom, o maestro disse que em julho do ano que vem repete-se. Com certeza. De 15 a 21 de julho de 2018 estaremos aqui, esperando por todos vocês. Edith, um beijo. Outro. Tchau, obrigada. Querida. Prazer em vê-la. Obrigada, muito obrigada por estar aqui. Atrás de cada porta, há um mundo desconhecido. História ou mistérios. Mas abrindo a porta certa, você encontrará conforto e felicidade. Conheça a Inovatore, nova linha de portas verde, modificando o conceito de portas revestidas. Inovatore, durabilidade, beleza garantida, design moderno e sustentabilidade. Verde, abra suas portas para o verde. Garantidos pela tradição de uma marca sólida, os produtos da Verte Modulados são diferenciados, feitos para clientes exigentes que buscam qualidade acima de tudo. As prateleiras Verte foram desenvolvidas com cores vivas e sofisticadas, inspiradas na natureza para proporcionar um ambiente moderno e aconchegante. Produtos Verte Modulados, sem dúvida, sua melhor escolha.
Muito bem. Quando o evento é um evento musical, logicamente que a gente chega até o principal personagem, que é o maestro da orquestra, meu amigo Jean Reis, que está aqui ao nosso lado, veio de São Paulo, para fazer essa apresentação maravilhosa na cidade de Lages. Aliás, bem concorrido. Jean, prazer em te ver. Muito obrigado por ter estado aqui no programa. É um prazer estar com todos vocês. Nós estamos aqui já noticiando a vocês que o próximo inverno é aqui em Lages, já julho do ano que vem, porque esse ano, se você vier correndo, ainda dá tempo. Tem avião da Azul vindo para cá, de todos os lugares, de Campinas especialmente. Você é o nosso convidado para estar conosco no encerramento do Festival Internacional Música na Serra, com vários estudantes procedentes de vários estados brasileiros, de outros países vizinhos, e aqui estamos nós para aquecer o inverno. Você está regendo essa orquestra que vem toda de São Paulo? Não, essa orquestra é formada por alunos e profissionais que vêm do Nordeste, do Norte do Brasil, Sul do Brasil, Centro-Oeste, Chile, Argentina, Uruguai, Paraguai, todos esses músicos selecionados vêm para formar essa orquestra durante uma semana e fazer o encerramento final no final de semana. Fica aqui comigo, vamos ver um pouquinho dessa apresentação aí. Mostra aí pra gente tudo. Beleza, okay. Tá aí. Olha, algo espetacular, porque as pessoas de bom gosto hoje continuam curtindo esse tipo de música, músicas clássicas, músicas com qualidade. Como é que você vê toda essa história? O bom gosto, ele independe do estilo. Há o bom gosto que gosta de usar o jeans na hora que se usa jeans, e alguém que vai colocar uma gravata borboleta na hora que se usa uma gravata borboleta. Ninguém vai de terno para a praia, ninguém vai de sunga para o teatro. A música também é na mesma forma. Nós temos o bom gosto dentro do estilo clássico, o bom gosto dentro do estilo popular da música sertaneja. O bom gosto é o bom gosto. Agora, você escolher dentro do estilo algo que seja de agrado de todos, aí entra o bom gosto. E nossa intenção é que o nosso bom gosto seja o encontro do seu bom gosto, para que nós possamos ter música boa para todos. As apresentações são em black tie ou não há necessidade? Não há necessidade, você pode vir da maneira que você se sentir confortável. A entrada é gratuita. A nossa intenção é que mais pessoas possam estar em contato com a música e que nós possamos interagir com as pessoas que gostam de música. Você está atuando nesta área há quanto tempo? Você quer saber a minha idade? Não, então, eu do trabalho, bastante, né? Porque bastante, eu sei que é bastante. Desde os meus 17 anos, estou atuando com música de orquestra. Fiz parte de várias orquestras profissionais de São Paulo, Estados Unidos, e a intenção é que eu possa estar agora retribuindo aquilo que eu recebi, para que os estudantes possam ter experiência, juntamente com os professores que vêm para cá, da Europa, dos Estados Unidos, para que possam dar mais informações àqueles que querem estudar melhor e ter informações sobre o seu instrumento. Todos os instrumentos de orquestra, mais piano, e aqui estamos nós no palco. Bom, logicamente que você falou de todos os instrumentos. Todos os instrumentos o maestro é obrigado a ter conhecimento. Como é que é isso? Eu gostaria que você explicasse para eles que estão em casa um pouquinho mais. Exatamente. O pai de família tem que saber como é que funciona toda a personalidade, características de cada filho. O maestro, ele tem que conhecer os instrumentos que compõem a sua família. E toca todos eles? Não é necessário tocar, nossa, porque senão o pai vai ter que jogar futebol do mesmo jeito que o filho de 17, né? Mas tem que se conhecer o que se passa com os instrumentos para poder orientar, para que o conjunto possa ser harmonioso. Jean Reis, prazer em revê-lo. É meu. Um abraço. Um abraço grande. Um abraço para todos. Todos os eventos também têm uma comunicação, e essa comunicação está aqui ao meu lado. A Débora, que é jornalista, está fazendo um trabalho magnífico. Parabéns, Débora. Obrigada. Olha, tudo isso resulta numa divulgação fantástica.
E esse é o seu trabalho, por isso estou aqui. Ai, que bom, eu fico feliz de você estar aqui e eu estou muito feliz com a repercussão do evento, com a aceitação do público nessa nossa quinta edição. As noites tem, o teatro tem estado lotado, então é como tu diz, é uma satisfação. Eu que estou na comunicação do evento, cada vez que eu vejo a tua presença, a presença da imprensa, a presença do público, então está perfeita a minha missão. Maravilha. Bom, eu não poderia deixar de falar com um grande amigo que tem aqui, meu amigo Céu, nosso amigo Céu, fica aqui junto. Tudo Céu, bom, Cê? Prazer, tudo jóia, prazer é aqui, meu. Esse é um dos jornalistas que mais viaja no mundo. É, tenho feito algumas, né, Cê, já, por aí. Tudo bem, Nova Era TV, né? É, nós com a Nova Era TV já há 18 anos no ar aqui em Lages, né, Cê, e a gente criou a expedição. E tem viajado pelo mundo, né? E daí, como é que você está? Eu sei que você presta muito bons trabalhos também, por isso você está aqui no teatro hoje. Isso, além da Nova Era TV, nós temos a produtora, que é a Celvide Produções, né? Que trabalha com audiovisuais, imagens aéreas, produções, então, registros, e a gente trabalha com toda a parte de produção. Na expedição, recentemente, estivemos aonde? É, eu estive em Las Vegas, na NAB Show, né? É, que é uma das maiores feiras, né? Isso, uma das maiores feiras de produção, pós-produção, de rádio e televisão. Um abraço ao Brasil! Yes! E também a gente já deu um pulinho em Nova York, Detroit, Los Angeles, para fazer uma matéria. É um pulo rápido, né? Um pulinho rápido. Você viu como é que é fácil hoje? Tudo é tranquilo para você poder dar uma... ir ali e já voltar. Né? Bom, eu sei que grandes novidades nós teremos brevemente em Nova Era TV. Graças a Deus. É uma boas, grande parceria, né, Alcir? É isso aí. Esperem que para esse ano ainda tem novidades em Lages e o estado de Santa Catarina. Parabéns para você. Muito obrigado, parabéns a você também. Parabéns pelo seu televisão. Muito obrigado. E agradeço muito a oportunidade de estar no seu vídeo. Ah, sempre está conosco, né, na Nova Era TV já faz uns 5 anos, 6, né, Alcir? Abraço, irmão. Um abraço, meu irmão. Prazer. Tchau. Bom, Débora, gostei. Achei muito bacana essa apresentação, essas músicas da Serra. Jean Reis esteve aqui no nosso programa, sim, teve a coordenadora Edith, você, Edith. Teve o Céu aqui, que é um grande amigo, grande jornalista, um grande entusiasta da comunicação, e também você. Quero parabenizá-la mais uma vez pela sua, obrigada, pelo seu obrigada. Trabalho. O nosso evento é um evento muito lindo e é importante que todos saibam que ele não é só cultural, ele é acadêmico e social. Então nós temos aulas de música durante o dia, concertos sociais em instituições, em hospitais. Então ele movimenta Lages inteira. Além de jornalista, muito bonito. Ah, obrigada. Tchau, muito querido. Obrigada, tchau. Obrigado, obrigada. Agora eu vou falar com uma jovem. Vou trazê-la aqui. Olha só, chegou a violinista. Isso. Da onde que você vem? Conta pra eles. É, eu vim de Campina Grande, na Paraíba. Paraíba! Aquele frio que tá lá, veio pegar o calor daqui? Pois é. Tudo bem contigo? Tudo bem, tudo bem. Então tá bom. Me conta uma coisa, como é que é atuar com violino, fazer esta viagem tão importante, vir para uma apresentação numa terra fria, mas acolhedora, de um público receptivo, porque eu sei que a tua terra também é maravilhosa. Sim, lá eu toco na Orquestra Sinfônica do Estado, né? Mas aqui a gente toca com os amigos, né? Então é uma experiência maravilhosa conhecer outras pessoas de outros estados, outras culturas. A cidade também é completamente diferente da nossa cultura lá, o frio completamente diferente. Então é uma experiência maravilhosa. Como é que é? Você me fala com os amigos, pessoas que você conhece, você conheceu agora nessa turnê. Algumas pessoas vieram comigo da Paraíba, mas outras pessoas que eu conheci em festivais diferentes que acabamos nos encontrando aqui nesse festival. E daí, então é um reencontro e novas amizades também nesse festival. Como é que é? Você já conhecia o sul do país? Não, ainda não. Esse é o meu primeiro festival aqui no sul. O outro que eu participei foi em Poços de Caldas, né? Que é o Música na Serra, em Minas Gerais. Você chegou quando aqui? Foi o primeiro. Faz alguns dias? Cheguei faz uma semana. Você pegou grandes frios aqui? Sim, frio. A gente veio de um festival em Foz do Iguaçu e veio para cá, para a etapa de Lages. Quando você fala para os seus pais lá, os seus familiares, que aqui estava -4, -5? É complicado. Lá eles estão, o mínimo de temperatura é 18 graus. Então aqui a gente pegando -2, -4 é bem diferente. Bom, eu acho
um dos instrumentos mais difíceis de ser tocado. Como é que é isso para você mostrar um pouquinho para o meu público em casa? Posso tocar? Vamos lá. Vem para cá, vem mais para cá. Isso. Você é o solo? Oi? Você é solo da orquestra? Eu sou chefe de naipe dos segundos violinos. Prazer em vê-la. Parabéns mesmo pela grande apresentação. E leve o nosso abraço para Paraíba. Terra maravilhosa também. Tá bom, obrigada. Prazer. É sempre um prazer vir aqui. Espero ano que vem estar aqui de novo. Prazer. Tchau. Bom, eu vou ao intervalo e volto trazendo para vocês uma bela reportagem com meu amigo Júlio Tedesco. Espere um pouquinho mais que eu volto já. Bem, amigos, no programa de hoje, mais uma vez eu volto a mostrar esse evento que é uma tradição tão importante que já dura há 70 anos. Até a gente não sabe exatamente quanto tempo, se já não passamos dos 70 anos. O Grupo Tedesco proporciona anualmente a festa de Santo Antônio com um belíssimo churrasco para todos os seus colaboradores, amigos, autoridades, enfim, toda a sociedade praticamente participa deste evento maravilhoso aqui no Tedesco. O Júlio Tedesco, que está aqui ao meu lado, que é o presidente da empresa, muito feliz pela receptividade sempre de todos os colaboradores para virem até aqui. Julinho, mais uma vez uma alegria grande em revê-lo também e participar desse evento. Claro, é muito bom tê-los aqui e é muito bom a gente estar aqui. E realmente, Alcir, eu acho que fazem mais de 70 anos. Sabe? É, acho que sim. Porque a nossa empresa já tem quase 80. Ah, e o pai, o Santo Antônio, o meu avô, meu avô era devoto de Santo Antônio, né? E ele começou, então fez essa igreja que está aí. E este churrasco, que já é a tradição, é né? Tradicional, tradicional. Então é isso que é o importante. É, mas teve uma época, inclusive, que vinha muita sociedade caçadora. Claro, hoje limitou-se um pouco mais porque, aos colaboradores. Teve uma época que, quando a cidade era menor, lógico, a indústria também era menor, mas aí era aberto ao público. Uhum. Né? E aí, depois a cidade começou a crescer, a empresa também. Agora não tem mais condições. Não, 100 mil habitantes. Exatamente. Então, mas teve época que tinha 2.000 pessoas aqui, porque era Fran, a entrada é livre, né? Aí depois se limitou, então, aos funcionários, aos parentes, algumas autoridades, amigos, né? Então é muito importante essa data. Eu trouxe o Júlio até aqui à frente da churrasqueira para mostrar para vocês a quantidade de carne que é servido a todos os colaboradores. Enfim, é um número bem expressivo de carne, né? É muita carne. E outra coisa importante, a gente realiza uma missa, né? Exato. E o padre também já faz anos que está conosco. E aí nessa missa é feita a bênção do pão, né? Dos pães. E aí é distribuído para cada funcionário, para cada pessoa que está presente, um pãozinho bento, né? Eu tenho imagem mostrando. Então isso é bom porque Santo Antônio ele é um santo que cuida das pessoas e também para aqueles que estão solteiros, né? Porque ele é casamenteiro, né? Então tem muita gente que pega dois, três pães. Tem gente que coloca ele dentro de um copo d'água. Vira de cabeça para baixo. Não, mas tem gente que pega dois, três pães. Isso eu vi já. Bom, hoje eu vou levar quatro. É bom, tá vendo? Mas tu não tá precisando casar? Não, mas eu não tô precisando casar, mas tem alguém que vai. Não. Então, certo. Tá bom. Agora, Júlio, eu tive a oportunidade de assistir um vídeo. Porque eu sei do empreendedorismo, que é o Grupo Tedesco, o Júlio Tedesco, e de um vídeo lá em Aparecida do Norte, isso, dos bondindinhos aéreos, já que é um sucesso em Balneário Camboriú, é um sucesso em Gramado, é sucesso na Amanda Pauline, e agora é sucesso nacional lá na Aparecida do Norte. Como é que foi tudo isso? Olha, foram 4 anos de tratativas com os padres, né? E
Eles foram lá em Balneário Camboriú, foram a Nova Trento, nos conhecer, foram a Canela e saber quem nós éramos, né? E aí, 4 anos depois, nós conseguimos fechar um negócio, uma sociedade com eles e fizemos aquele teleférico lá, aqueles bondes aéreos, e que é um dos maiores que nós temos. E foi muito importante, porque teve a participação de todos os bispos, os padres, e eles adoraram o empreendimento. Qual é a extensão? É 1.200 metros. 1.200 metros. Em Balneário Camboriú são 1.700, né? Ida, né? 1.700 e 1.700 de volta. E lá em Aparecida também. E lá o importante é o seguinte, que a gente foi um trabalho bem grande, que a gente passa por cima da Via Dutra, né? Exato. Então isso tinha assim, uma restrição muito grande, mas aí a gente conseguiu provar que não ia influenciar em nada, né? Então foi feita uma torre também de 30 metros de altura e foi colocada a cruz que tinha, uma cruz metálica, que também tem 30 metros. Essa cruz ela era no chão, aí nós fizemos essa torre e colocamos a cruz em cima da torre. E aí ficou um mirante maravilhoso, né? Então foi um empreendimento muito bom. Não, e a importância da religiosidade, né? Claro, sim. Porque Nossa Senhora Aparecida é a padroeira do Brasil. Claro. E vocês foram prestigiar realmente aqueles que são sim. os devotos dela. E lá tem uma frequência de público fantástica, né? Por ano lá, passo lá pelo complexo todo lá, 12 milhões de pessoas. 12 milhões. E esse ano agora tá fazendo 300 anos que eles acharam a Santa no Rio, então eles estão esperando umas 14 milhões de pessoas, né? Então, coisa maravilhosa. Isso é um número fantástico, fantástico. Né? Vamos aproveitar e ver esse vídeo? Vamos. Vamos aí, vamos vê-lo. Virgem Santa, rogai por nós pecadores, junto a Deus Pai, livrai-nos do mal e das dores, que todo homem caminhe tocado pelo. Graça divina esteja como estiver. Abençoai nossas casas, as águas, as matas e o pão nosso, a luz de toda volta. É um passeio religioso com o intuito de fortalecer a fé das pessoas que visitam o Santuário Nacional. E ele sai do santuário e leva até o Morro do Cruzeiro, que é um ponto muito visitado da cidade. Olha aí, coisa linda, rapaz. Coisa bonita realmente. Que produção bem feita. Realmente espetacular. Olha, quero cumprimentá-lo, Júlio, você e toda a empresa, a todos aqueles que o rodeiam e que são empreendedores junto com você, que realmente o Brasil merece e precisa de gente como vocês. Muito obrigado. Obrigado, Alcir. Sabe que tu é da casa, né? E a gente tá, apesar dessas durezas que o Brasil está passando aí, mas a gente está batalhando e está conseguindo ir para frente. Vamos. A nossa empresa está muito bem. E é com fé, né? Fé em Santo Antônio e o trabalho de todos os nossos funcionários, nossos colaboradores aí, que a gente está indo bem, tá? Então, muito obrigado pela presença aí. Um abraço. Um abraço.
essa vontade.